Mari, você já jogou selado? Selado? Não, nunca. Como funciona? Assim, eu acho muito legal, um dos meus formatos favoritos. Só que ao invés de você montar o seu deck e levar ele pronto para jogar, você abre boosters de Magic e monta o deck na hora, com o que vier. Olha, mas são quantos? Como funciona? Então, eu acho que é muito mais fácil quando a gente pode explicar no MTG Arena, mas o evento não tá aberto hoje. Então, assim, é que eu também não sou muito boa nisso. Mas eu tenho um amigo que ele é muito bom, sério. Ele joga muito bem selado. Ele é Manowar, caramba, como que eu posso te explicar como é que é o Manowar? Assim, se o Magic Nacional fosse uma revista, ele estaria todos os dias na capa. É como se. Caramba, como que eu posso te explicar o Manowar, o mestre do selado? Uma vez, o Manowar tava 5-0, não tinha perdido nenhum partido o dia inteiro, mas ele desistiu do prêmio porque os juízes proibiram ele de jogar de sombreiro. E aí ele disse: sem sombreiro, eu não jogo. Uma vez eu joguei um selado de gigante de duas cabeças num GP com Manowar. Foi a pior pool que eu já abri na minha vida de Magic. Nós fomos os campeões. Na época da coleção Zendikar, Manowar matou o Menhaku com 14 quilos. 14. Uma vez ele olhou a minha pool de cards por 15 segundos, falou qual deck eu deveria montar. Eu montei e eu venci aquele campeonato. E o que é um formato selado? Ah, é uma ótima forma de você testar a emoção de jogar com cards que você nunca jogou antes, só que sem levar um deck pré-construído de casa. E diferentemente dos jogos construídos, onde você leva um deck estrategicamente criado, o torneio selado começa com a criação de um deck a partir de 6 boosters que você recebe no início do evento. As regras exigem um mínimo de 40 cartas no seu deck, mas fique tranquilo. Você pode adicionar qualquer número de terrenos básicos de fora dos boosters. Uma ótima coisa legal para falar sobre o selado é que ele também é a maneira perfeita de você aumentar a sua coleção de cards enquanto você se diverte. Mas como é que a gente monta de fato um deck? É muito simples. Você precisa ter no mínimo 40 cartas. E para montar a estratégia do nosso deck, a gente pode usar uma técnica conhecida como bridge. Bridge são bombas, remoções, evasão, agressividade e derivados. Bombas são todas aquelas cartas que ganham os jogos sozinha. Sem resposta do oponente, ela vai vencer o jogo para você. Deixa eu ver se eu adivinho. Então, remoção são coisas para destruir essas bombas. Isso. Não só destruir, mas como exilar ou então incapacitar essas criaturas. Evasão são todas as habilidades que as criaturas possuem que dificultam o seu bloqueio, como Tipo voar, ameaçar, atropelar. Agressividade é um conceito um pouco mais complicado que eu vou explicar um pouco mais para frente, mas basicamente ela tem a ver com o tempo todo estar fazendo mágicas no, nos, em todos os seus turnos, com a curva de mana. Tá, mas e os derivados? Os derivados são tudo aquilo que completa o deck. Para que você tenha no mínimo 40 cartas. Ah, entendi. Agora que você sabe o básico, então é hora de abrir os boosters. Não, não, pera, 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 o que que é isso? O que que você tá fazendo? Tô abrindo o booster. Mas você não pode abrir de qualquer jeito. Unboxing, meu querido, é coisa séria. Muito bem, agora chegou a hora da gente realmente montar um deck. Só que dessa vez a gente vai montar um deck para vocês aqui de verdade, sem segredo, sem cortes, no cru.
A gente já abriu aqui o pack e a gente pegou a coleção M20. A gente pegou 6 boosters, abriu, tá tudo aqui misturado, tá? Inclusive as fichas também. Então, tá. Manowar, faça as honras. Pra você, a gente abriu o M20, porque pra você que começou, que tá começando a jogar agora o selado, é melhor sempre pegar uma coleção básica que tem um pouco. A progressão é mais tranquila pra entender tudo isso. Também tem aquela coisa das mecânicas serem as mecânicas mais cruas, né? As mecânicas que a gente chama de vanilla. Isso, do Magic. Yeah. Não tem mecânicas específicas de uma coleção. Bom, então depois de abrir os seus boosters, a primeira coisa que a gente tem que fazer para conseguir pensar sobre um deck é separar por cor. Vamos lá. Esse aqui ajuda? Bora. Bora. Vamos fazer na ordem? Tipo, branco, azul? Vamos. Vamos fazer na ordem. Aqui vai estar o preto, aqui vai estar o vermelho, verde. Esse aqui é azul. Depois de separado as cores, a dica agora é procurar pela aquelas cartas do Brad. Você lembra dessa que eu a gente traduzi, eu acho que eu consegui traduzir. Brad, do inglês é Bombs, Removals, Evasion. Evasion, o outro é Agro. É Agro, e o outro é o Dregs. Dregs. Dregs seria mais ou menos, vamos lá, bombas, remoções, evasão. A agressividade e o que faltar, o que tiver faltando. Derivados. Derivados. Pode ser derivados. Funcionou, derivados. Então, seguindo a nossa sequência da técnica do Brad, você vai começar primeiro pelas bombas. Bombas, depois remoção, depois evasão, aí agressividade e depois vai completar o deck com essas partes que faltaram. Então, a gente vai identificar nas cores quais são as cartas que preenchem esses quesitos, né? Acho que é mais fácil eu deixar... Bomba, eu gosto de imaginar que é... Sabe aquele dinossaurão 7/7, 6/6, atropelar? Isso é uma bomba, um bichão, uma coisa assim grande, assustadora, e quando entra em jogo, muda o rumo da partida. Esse aqui? É tipo isso. Falando em dinossaurão, né? Uma bomba. Então a gente separou aqui baseado nesses conceitos, né? Claro que tem outras cartas que a gente vai adicionar no deck, não dá pra fazer só com essas cartas. E aí é o seguinte, aqui no branco a gente tem duas remoções de criatura virada, uma remoção de uma criatura poder 4 ou mais. Lembrando que o jogo ele demora mais do que um deck construído, né? Então mais criaturas com poder 4 ou mais, resistência 4 ou mais, vão aparecer. E quando aparecerem, elas vão machucar e doer muito mais. Isso. Do que doeriam em outras situações. Por exemplo, aí a gente tem uma criatura com voar, e aí a gente tem um cantor de vida Loxodonte aqui, que é basicamente uma bomba. Ele é uma criatura 4/6, e aí quando entra em jogo, você pode fazer com que os seus pontos de vida virem o total de criaturas da resistência das criaturas que você controla. Então você pode voltar daquele jogo que você tá perdendo, e além disso, ele ganha mais X, pagando 6 manas, X é o número de pontos de vida. Ou seja, um ataque dele pode matar um oponente. Por que que eu separei essa carta que exila uma criatura a um planinauta vermelho ou preto? Porque ele é o seguinte, tem muitos formatos, você pode escolher jogar melhor de 3 partidas. Então, na 2 e na 3, você pode estar jogando contra o deck vermelho ou preto. E aí ela vai acabar. Isso é uma coisa legal também do selado que vale importante a gente comentar. Tudo que você abrir nos seus packs faz parte da sua pool de cards e é como se fosse o seu sideboard. Então, diferente de um formato construído como o próprio Standard, em que o sideboard ele tem 15 cards aqui, tudo que você abriu é o seu side. Então, na hora que você vai para a partida 2 ou a partida 3, você pode mudar até o deck inteiro. Então, por enquanto, o que a gente está vendo aqui no branco é que a gente tem bastante remoção e criaturas. Como eu já tinha falado, são mais ou menos de 13 a 15 criaturas que você precisa. E as mágicas, quanto mais remoção você tiver, melhor para o seu deck, porque basicamente o jogo vai ser baseado em criaturas e
você precisa matar as bombas dos seus adversários, né? Pra ganhar o jogo. Aqui, no azul, a gente tem uma carta que ela é uma carta muito interessante, porque ela devolve todas as permanentes que não chegam no terreno para as mãos dos seus donos. E se você tiver, se quatro ou mais permanentes dessa forem suas e voltar, você pode fazer uma permanente que você quiser da sua mão. Ela, apesar de não ser, ela é meio uma remoção, meio alguma coisa, ela é uma coisa não muito definida, ela vai acabar frustrando os planos do seu oponente, porque a partir do momento que você tem essa carta na mão, você sabe quando é a melhor hora de fazer e você acaba mudando, às vezes, a maré do jogo a seu favor, né? A gente tem uma paralisia do sono, que ela é um encantamento que vira a criatura encantada e a criatura não desvira. Portanto, ela, uma remoção. Isso, você pode contar ela como remoção. Ela não vai efetivamente matar a criatura, mas ela vai paralisar, vai deixar ela dormindo, né? E isso, inclusive, ela é boa até contra alguns tipos de criatura que eles voltam do cemitério, alguma outra... Ou a criatura quando ela é indestrutível. Isso, ou a criatura quando morre faz algum efeito. Então, ela é uma remoção com bastante valia. Outras duas criaturas com voar, né? Que é o conceito de invasão. Quanto mais dificuldade tem para os seus oponentes bloquearem suas criaturas, melhor ela vai ser. E aí a gente tem uma carta super interessante que ela vai agregar para a gente um conceito diferente, que é o conceito de vantagem de compra de cartas. Que é o seguinte... O portal do santuário é você paga um, devolve a criatura alvo para a mão do seu dono, a criatura alvo que você controla para a mão do seu dono e você só pode usar no seu turno. Importante que não é como feitiço, mas só no seu turno. E aí é o seguinte, várias de umas cartas vão fazer efeito quando entra em jogo. Por exemplo, a gente tem aqui uma criatura preta que quando ela entra em jogo, ela devolve uma criatura do seu cemitério. Então você vai poder fazer esse efeito várias vezes. No final do jogo, quando os recursos vão acabando, quanto mais geração de recursos você tem em cada carta, você estende melhor um plano de longo prazo para o jogo. Isso também é importante pensar. Bom, depois disso a gente tem o preto, que tem um monte de coisas aqui. Eu já identifiquei aqui duas bombas, duas remoções, várias criaturas. Mas eu gosto muito. Voar. Esse bichão aqui, gente, como eu adoro essa criatura. Essa aqui, ó. Esse bichão. Eu gosto muito dele. Ele tem essa desvantagem de, no início da sua manutenção, você descarta um card, mas não é tão terrível nesse formato, eu vou deixar você, Manoel, explicar por quê. Bom, uma criatura no turno 3, 7, 6, é muito grande para qualquer criatura que o oponente possa fazer. Então, mesmo você descartando cartas na mão, a vantagem e pressão que essa criatura dá no oponente é muito alta. Então, você lembra que a gente falou que o jogo demorava mais, que podia aparecer mais cartas de culto 4, você vai ter que controlar os seus recursos até o final do jogo. Então, com esse cara aqui, você acelera muito o jogo. Então, provavelmente seu oponente não vai ter muito tempo para responder esse cara aqui. E ele tem umas interações legais. Por exemplo, como o esqueleto do sanatório aqui. Ele é um bicho 1/2, né? Nada muito impressionante, mas a habilidade dele faz com que você possa devolver ele do seu cemitério para a mão, fazendo com que você descarte ele da sua mão para ele e depois possa voltar para continuar alimentando ele sem perder as cartas da sua mão. Tem um coveiro também que pode devolver uma criatura para sua mão. Isso. Além disso, aqui no preto, a gente tem uma criatura muito interessante aqui, porque ela é a degoladora da frota abissal. Que ela é o seguinte, além dela ser uma criatura 4/3/3, quando ela entra em jogo, ela destrói uma criatura que recebeu dano nesse turno. Então, ela é versátil, porque além de ser uma criatura, ela também destrói uma criatura do oponente. Então, o famoso 2/1, né? Isso, que é aquele conceito de recursos, né? De administração de recursos. Então, o que é o conceito 2/1? Quanto mais
uma carta você fizer para responder duas coisas, ou seja, você vai fazer isso para matar uma criatura, para destruir uma criatura do oponente e fazer uma criatura 3-3 na mesa. Ela é considerada um recurso duplo, né? Tem umas sinergias aqui que eu também olhei, que eu achei bem legais. A primeira delas é essa criatura que pode ficar voltando do cemitério. Ela é bem interessante. Você já falou ela do Regisauro? A criatura é essa aqui, gente. Pode ficar voltando do cemitério. E tem também, por exemplo, essa remoção. Estacas Ósseas. Você viu aqui? Estacas Ósseas. Para você poder jogar essa mágica, ela tem um custo adicional. E o custo adicional dela é sacrificar uma criatura. Parece uma coisa bem ruim, mas se você tem uma criatura que pode ficar voltando do cemitério sempre... Ah, e você pode matar com uma criatura 1, matar a criatura 7-6 do seu Exato. Oponente. Além disso, aqui já que a gente está falando desse esqueleto, também tem o Abutre Esfomeado. Ele é 3 manas 2-2 voar. E qual que é a sinergia dele? Quando ele entra em jogo, você pega 4 cartas do seu Grimório e coloca no seu cemitério. E você ganha 1 ponto de vida para cada criatura que for dessa maneira. Ah, mas é ruim, né, você jogar suas próprias cartas do cemitério. Não, nem sempre. Porque às vezes você pode jogar essa criatura que ela vai voltar. Então, basicamente, você está ganhando uma carta, né? Porque ela é um recurso que está no seu cemitério. E além disso, tem também o coveiro que eu separei aqui, que a gente já falou dele. Ele não é nenhuma remoção, mas ele pode devolver uma criatura do seu cemitério. Então, às vezes você, com um abutre, joga lá o dinossauro pro cemitério, volta com o coveiro e depois fica alimentando ele com o abutre. Isso é essa captação de recursos aí, essa administração de recursos. É muito comum nos decks pretos, né, usar o cemitério assim. E também é legal, quando você for montar o seu deck, você prestar atenção nas interações das cartas, até porque uma coleção, ela é pensada também para tudo interagir uma coisa com a outra. Outra carta também que merece ser mencionada é a Presença Medonha. 4 manas, 3-3. E toda vez que você faz um pântano, então toda vez que um pântano entra em jogo, você escolhe um. Ou você compra uma carta e perde um de vida, né? Que você vai ter cada vez mais recursos e remoções, vai comprar mais criaturas. Ou então você pode dar 2 pontos de dano num alvo e ganhar 2 de vida. Nossa, então, muito forte. Então ele é uma carta que, se você tiver num momento muito bom, você ganha mais vantagem. E se você tiver na defensiva, você consegue ganhar vida e matar algumas poucas criaturas ali, destruir algumas poucas criaturas com dano. Então, o preto tá uma cor excelente pra gente começar a montar. Ele tem tudo, ele tem remoção, ele tem evasão, ele tem essa sinergia, né, das cartas que voltam no cemitério, e ele também tem bombas, tem 2 bombas que a gente já viu aqui. O dinossauro e a presença medonha. Aqui no vermelho a gente separou muitas remoções, né, temos 4 cartas que dão dano, né, 4, 5, 5, 5, elas matam criaturas muito grandes. Além disso, a gente tem a Chandra, que ela, no deck certo, com elementais, ela vai tanto ter sinergia, agressividade, quanto ser uma remoção. Então, os Planeswalkers são, podem ser considerados bombas, até mesmo essa Chandra, que é incomum. Ela é uma carta muito... muito adaptável às situações. São muito versáteis, né? Versáteis, essa é a palavra. E além disso, a gente tem o Aeronauta aqui, da Daga Delta, que é um Goblin 4 manas 3-4, porém, no seu turno ele ganha voar. Então, ele pode ser considerado como evasão, porque você quer atacar com as criaturas com voar, principalmente. Aí a gente tem aqui o verde, né, que tá magro aqui, né? Claro, no conceito, o verde não é uma cor que... é conhecida por remoções, né? Não tem muitas remoções, tem algumas poucas, e geralmente ela luta contra uma outra criatura, né? A Mordida Rábica, que são 2 remoções que dá o poder da criatura em outra criatura. Eu acho legal ressaltar também a maneira como a personalidade das cores está relacionada com o que a gente precisa dentro do conceito de Brad. Por exemplo, o branco, ele exila, o azul, ele encanta para a deixar a criatura impossibilitada de fazer algo, o preto ele destrói e ponto final, o vermelho dá um dano direto e o verde ele faz as criaturas lutarem, sabe? É legal você ver como a Color Pie
Ela é representada. E o verde também é conhecido por ter muitas criaturas grandes. É, gigante uivador, né? 7 mana, 5, 5, alcance. Quando entra em jogo, você coloca 2 fichas de lobo 2-2. Você coloca 3 bichos em jogo, né? Então você pode contar ele como se fosse um 9-9, né? Um 5-5 mais 2-2-2. Imagina, você tá jogando, você não tem mais nada, as mesas estão assim, vazias, já tá no final do jogo, você tá dependendo só do que você tá comprando, e de repente você pega essa criatura, entra em jogo um bichão absurdo, mas outras 2 criaturas 2-2, é muito forte. É, e essas criaturas grandes são muito conhecidas do verde, né? Da Color Pie verde. E aí, os artefatos, eles são meio coringas, né? Você pode usar eles como derivados. Eventualmente, tem algum artefato que é muito mais forte, né? Eu separei um exemplo aqui, que é o Combinador de Padrões. Ele é uma criatura 4 manas 3-3. Quando entra em jogo, você pode pegar uma... Você pode procurar no seu grimório uma criatura com nome igual de uma carta que está no grimório. Então, se você tem... No jogo, desculpa. Então, se uma criatura estiver em jogo, você pode pegar uma igual no grimório e colocar na mão. Ela é muito legal porque, às vezes, você tem criaturas com nomes diferentes, várias criaturas, né? Lembrando que, se você abrir, diferente no construído, se você, em 6 boosters, 6 packs, você abrir 6 cartas iguais, você pode usar 6 cartas, né? Isso é bom então, lembrar. Às vezes, a gente se esquece de comentar isso, né? São regras diferentes da do construído. Isso, exatamente. Então, essa é uma carta legal só para destacar. Não é o caso, né? A gente não tem criaturas iguais aqui, pelo que eu separei por enquanto, mas os artefatos, eles geralmente funcionam nesse derivados aí, né? Você vai juntar aí, você vai pensar no deck como um todo, a gente já vai entrar nos derivados. Então, vamos juntar os artefatos aqui, deixar. Eu acredito que as duas melhores cores até agora são preto, com certeza, né? Só pelo tamanho da pilha das coisas que a gente usou. E aí a gente tá entre o vermelho e o branco, uhum, né? Eu gosto muito dessa combinação branco e preto, até porque a gente tem um terreno bolado aqui, ó. É, a gente tem um terreno que vai... Já vai facilitar a nossa vida também. Então, branco e preto? Vamos. Então esse então, aqui... Então, eu vou separar aqui, deixa que eu vou separando de novo a usa verde. Então, vou pôr aqui no cantinho, tá? Azul. Vou usar azul. E a gente não vai usar vermelho. Deixa eu botar a tira aqui. Bom, as criaturas que a gente tem, né, douradas, também não são das cores que a gente decidiu montar o deck, então vou deixar separado também. Isso. E geralmente, uma coisa interessante sobre as cartas douradas incomuns, né? Sempre que você lê uma carta, ela mais ou menos diz pra você, te dá a dica de qual é o arquétipo dessas cores, né? Pegar um exemplo aqui. Bom, essa criatura, Vanguarda dos Cavaleiros Celestes. Ela é uma carta, 2 manas, 1-2, voar, né? Tem invasão aqui muito boa. E quando ela ataca, você cria uma ficha de soldado 1 atacando. Então, o que a gente consegue ler por essa carta aqui, que é a mecânica que funciona mais com vermelho e branco, é de criação de ficha, de soldado, né? Então... É uma dica legal para você olhar as cartas douradas. Bom, como... Eu vou separar o preto primeiro, porque uhum, a gente já viu essa presença aqui. Ele veio bolado, né? Que a gente precisa... A gente é dependente de fazer pântanos, né? E a gente viu que tem o maior número de cartas. Então eu peguei tudo, por quê? Porque eu quero usar muito mais pântano no meu deck. Então eu quero que o meu deck tenha mais cartas pretas do que brancas, né? Por causa desses pântanos, porque depois a gente vai ter que fazer o balanceamento dos terrenos, eu quero usar mais pântano do que planície. A gente já vai fazer separando pelo custo de mana dos cards, para o pessoal ter uma noção da curva? Ah, sim, sim, isso é importante, vou fazer. Duas dicas muito legais na hora de separar. Uma é separar em duas faixas. A faixa de cima com criaturas e a faixa de baixo com não criaturas, né? E já separar mais ou menos no custo total convertido de mana de cada uma, né? Vou fazer um exemplo aqui, vocês vão entender por que eu tô fazendo isso, porque é importante também, por que a curva de mana que diz é importante, né? A curva de mana é quantas criaturas, quantos
quantas mágicas custam um, quantas mágicas custam dois, três, quatro e assim por diante. Porque é melhor você ter mais mágicas de custo baixo e depois fazer como se fosse um funil, né? Uhum. Não ter muitas cartas custo 7, por exemplo. Ter uma, no máximo duas, for muito boa. Porque quanto mais mágicas você faz todo turno, se você faz mágica todo turno seu, você faz uma mágica, você tá sempre ativo no jogo e o oponente sempre tem que responder alguma coisa, né? A gente fala de bomba, que é uma carta que sem resposta ganha o jogo, mas até mesmo uma criatura 2-2, duas manas 2-2, podem ganhar o jogo lá só batendo de pouquinho em pouquinho. Você para que é esse aqui, né? Ah, é, perdão. A faixa 2? É. Ok, ó. Curioso. Por que essa aqui você deixou em cima? Então vamos lá, ó. Essa aqui, eu separei todas as cartas pretas. Porém, a carta que eu menos gosto de usar é essa carta de descarte. Por quê? Porque às vezes o deck é muito rápido, ele não tem cartas na mão. E às vezes você precisa comprar alguma criatura no final do jogo, alguma coisa para ter impacto na mesa, e você compra alguma coisa de descartar. É muito frequente que a partir do turno 5, 6, as pessoas já não tenham muitas cartas na mão, né? Então essa é uma carta legal para deixar de lado, para você usar no jogo 2 ou 3, caso o deck do oponente tenha cartas muito grandes, ou então você tem algum encantamento lá, alguma bomba que você não consegue lidar, né? Você não consegue matar ela, então você tem que descartar. O jeito de você ganhar é isso. Aí você coloca essa carta. Mas, no geral, não é uma boa carta, porque as coisas que ganham o jogo são criatura, dano e algum efeito, sei lá, um efeito de um encantamento que ganha o jogo, né? Ganhar vida pode ser bom ou não, porque no formato selado, porque você pode terminar o jogo, você pode... E a 500 de vida, isso não vai garantir que você ganhe o jogo. Olhando aqui, assim, por cima, a gente tem então aqui duas bombas, né? A gente tem... Tá bem equilibrado, né? Tem coisa de curva 1, 2, 3, 4, 5... Mas, assim, dá quase pra fazer um deck mono black. Quase, quase tá... pra fazer. Faltou isso aqui, ó, pra não fazer um deck mono black. Mas falta mais um negocinho, né? O que, que você colocaria isso. Do branco? E aí o branco aqui, bom, o famoso então... famoso splash, é. Que a gente gosta de chamar de temperadinha. Você dá uma temperadinha, que nem Salt Bison. Isso. No seu deck. Como a gente quer usar muita carta preta, né? Por exemplo, tem duas manas, mas são dois pântanos, né? Pra você jogar. Então, é, homicídio também. É. O travessista. Então, o maior número de cartas que a gente quer é preto. Só que não tem o suficiente, já que se a gente contar que é mais ou menos 23 cartas e 17 terrenos, né, a média. Então, ó, quantas cartas a gente tem aqui? Tem 1, 2, mais 4, 6, 9, 12, 13, 14, 15, 16. Então, a gente precisaria de pelo menos 9 cartas brancas para a gente finalizar. Não necessariamente brancas, 9 cartas. 9 cartas. Tem cartas aqui também, né? Vocês se lembram que eu falei do aqui, ó, do combinador de padrões, que é essa criatura que busca uma criatura com um nome igual que está na mesa? Então, na verdade, eu não tinha visto antes, mas a gente tem... dois esqueletos do santuário no deck. E tem também essas duas feiticeiras. Então, a gente pode ou comprar carta mais agressiva com as feiticeiras, ou então, lembra que o nosso deck tem um monte de sinergia, o nosso preto tem um monte de sinergia com o esqueleto do santuário, então quanto mais melhor. Então eu posso usar ele, então... Em teoria, precisaremos de 8 cartas. 8 cartas brancas, né? Não necessariamente brancas, mas... Então eu vou separar as melhores cartas brancas, que é o elefante, né? Que é uma bomba. Ela também é boa na nossa curva de mana, ó. Que ela aumentou, mas só uma carta. A lâmina ancestral, que é um equipamento que cria uma ficha de soldado. E... além disso, ela equipa mais um.
a gente não é uma criatura, então a gente deveria colocar na fileira de baixo. Só que nesse caso, essa carta faz uma criatura, então você pode contar ela como uma criatura. Então você pode jogar na fileira de cima, porque se não tiver mais nada na mesa, ela vai entrar como uma criatura, como uma ficha de soldado. Tem uma coisa que eu gosto muito no equipamento, sabe? Ele vai estar sempre em jogo para você continuar equipando e equipando e equipando. E apesar daquilo que você falou do jogo a longo prazo, quando você precisa comprar alguma coisa que vai fazer toda a diferença, você pode ficar com medo, ah não, eu não quero comprar um equipamento e não ter nada para equipar. Esse equipamento não, ele é diferente. Ele entra em jogo já colocando uma criatura, por isso que ele é tão bom. E ele fica, né? A não ser que ele seja destruído, ele vai dar vantagens para suas outras criaturas. É um pouco diferente das auras. As auras são perigosas de usar nas criaturas, né? Essas auras que dão +2/+2 e tal. Por quê? Porque tem aquele fator 2/1, né? Uhum. Se o seu oponente tá jogando com muitas remoções e você faz uma aura numa criatura e ele mata essa criatura, então ele usou uma carta para lidar com duas suas. Porém, a dádiva angelical, ela é uma aura muito boa para esse propósito. Por quê? Ele é um custo baixo, ele dá voar para a criatura, né? Que é evasão, então, é super importante. Da evasão. E ele tem uma propriedade muito importante, que é quando ele entra em jogo, ele compra uma carta. Então, mesmo se o seu oponente destruir uma criatura sua encantada com ele, ele já fez o trabalho dele, ele já repôs a carta na mão. Então, se ele destruir, vai ser só 1/1. Então, legal. Essa aqui entraria um pouco como evasão e um pouco como derivados. Por quê? Porque ela entra em jogo e compra uma carta. Então ela fez uma função, comprou uma carta, ela não atrapalhou o seu plano de jogo, né? Além disso aqui, a gente tem o ataque aéreo, que é destrua a criatura virada a alvo. E aí você ganha 1 ponto de vida para cada criatura com voar que você controla. E olha que interessante aqui. O branco e preto tem uma sinergia de ganhar vida, né? E a gente tem aqui o trapezista sanguinário. A trapezista sanguinário que é 3 manas, 2, 3, voar. Então só por essas propriedades eu já colocaria no meu deck, porque ela é evasão. Só que toda vez que você ganhar pontos de vida, você coloca um marcador de +1/+1 nela. Então você vai destruir uma criatura, ela é uma criatura voar, então ela vai dar pelo menos 1 ponto de vida e já vai ganhar um marcador de +1/+1. É muito legal essas cartas que você vai combinando também com outras cores, né? O isolamento eterno aqui que destrói a criatura. Outra cor. Só mais uma, né? Pra poder fechar. Um card só. Olhando aqui o que a gente tem. Então temos 22, é isso? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Opa, fechou então. Fechou. Parece bom. Agora sim, vamos. A gente... Falta agora só terreno, né? Só terreno, mas tem uma coisa legal, Carol, ó. A gente tá vendo aqui que a curva, ela tá afunilada, né? Mas a gente consegue, eu acho que fazer uma coisa mais legal, porque a gente tem 7 cartas de custo 2 e 7 cartas de custo 3. O ideal seria 8 e 4. Né? 8 e 6, desculpa. Pra ser bem progressivo. 8, 6, 4, 1, 1. Né? Esse é o cenário ideal. Muito legal que esse deck deu para fazer isso. Como a gente viu que a gente tem já... A gente tem 16 criaturas, né? Então a gente já tem bastante número de criaturas, contando isso, a lâmina ancestral como uma criatura. A gente já tem 5 remoções... Uma carta que você compra a carta, né? Então ela é ela meio que chama cantrip, né? Esse termo que é você faz uma carta para comprar uma carta e além disso ganha um efeito de bônus, né? A gente tem uma aura aqui que é um encanta servidão profana. Encantar a criatura. Quando a criatura encantada morrer, devolva ao campo de batalha sob seu controle com um marcador +1/+1, né? Porém, ela talvez seja um pouco arriscada no nosso deck, que a gente não tem muito como proteger. Mas eu vi uma outra carta legal aqui, então eu vou tirar uma carta de custo 3, que é sempre legal no final você olhar de novo. Esse ajuste isso. De
de curva de mana. E aí, como a gente tá na progressão aqui, eu pensei em colocar essa carta aqui, ó, que é duas manas, momento de heroísmo. Duas manas, a criatura alvo ganha +2/+2 e vínculo com a vida. Então, ou seja, ele vai ajudar o nosso trapezista sanguinário. Ele é uma mágica instantânea, então você pode usar isso aqui como um tipo de remoção, né? Seu oponente bate com uma criatura 3-3, você bloqueia na 2-2 e dá +2/+2, mata a criatura do cara. Então, você vai dar dano, que é uma coisa muito comum do vermelho, né? Vou dar 4 de dano na sua criatura. Você não, peraí. +2/+2, mantém ela viva. E ia ser muito legal bater 9 de dano no turno 4 com o Regisauro Putrefato, né? Então, aí eu vou colocar essa outra carta aqui. A gente mantém o mesmo padrão de poucas mágicas e um monte de criaturas. Eu acho que esse deck tá muito legal. E aí, a gente precisa, então, agora... Fechar os terrenos, né? Fechar os terrenos. É uma das partes que eu mais gosto. Bom, vou ensinar pra vocês uma continha bem por cima pra vocês aprenderem a fazer esse balanceamento de terrenos. Uma das técnicas é você contar cada símbolo de mana de uma cor e cada símbolo de mana de outra cor e fazer meio que uma regra de 3 ali, né? Uhum. Então, uma coisa de proporção, sabe? De porcentagem. Por exemplo, então aqui vai ser 1, 2. Aqui, como é duas pretas, você vai contar como 2. É cada símbolozinho mesmo, uhum, né? Então, 4, 5, 6, 7... 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Então a gente tem 19 símbolos de mana preto no nosso deck. Quantos brancos? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Então a progressão de 19 para 7 parece que a gente precisa de muito mais pântano do que de planície. Apesar da progressão ser muito mais pântano do que planície, eu não recomendo você seguir 100% à risca se você fizer o cálculo. Coloca só um pouquinho a mais de planície para ter certeza. Tem outro detalhe que eu acho muito legal aqui, que me deixou impressionada o quão bom ficou esse deck, é que você pode colocar o preto sem dó, porque as primeiras jogadas que você vai fazer serão dependentes do preto, e tudo que é branco é algo que vai demorar um pouquinho mais para chegar. Seja porque a curva de mana é muito alta, como dessa bomba aqui, ou seja porque é algo que você vai esperar o adversário fazer algo, tipo uma criatura para você remover, ou uma situação para você dar +2/+2. Uhum. Ficou realmente muito bom. Como a gente tem um Templo do Silêncio, e a gente precisa ter 17 terrenos, eu faria mais ou menos 5 planícies e 10 pântanos. Por quê? Eu vou contar também como o Templo do Silêncio como se fosse uma mana branca. E eu tô forçando um pouco a barra nos pântanos, né? Normalmente eu usaria um a menos e uma planície a mais, porque eu tenho um efeito de uma das cartas aqui, da Presença Medonha, que precisa ser com pântanos. Então eu quero que mais da metade dos meus terrenos sejam efetivamente ativem essa habilidade, né? Então, acho que aí a gente tem um deck aqui. E um deck bem legal. Mano, só explica aqui pra galera por que, que a gente vai usar o terreno Cavernas Crípticas se ele adiciona só mana genérica. Então, esse terreno é muito legal, porque apesar de ser arriscado usar um terreno que gera só uma incolor, ele tem uma habilidade muito, muito específica, que é, no final do jogo, você pode sacrificar ele para comprar uma carta. Então, às vezes, você tem muito terreno, ou então falta alguma coisa, você precisa comprar uma criatura para bloquear, só que esse terreno está na mesa, então você... No começo do jogo adiciona as manas genéricas e no final do jogo você ganha vantagem em cartas, né? Que você transforma um terreno em uma carta. Quem nunca comprou terrenos demais, né? Então eu essa olhando aqui, tô confiante. Se a gente fosse com esse deck, jogar um evento ou jogar com a galera, rodaria super bem. Rodaria super bem e ia ser super divertido. Cheio de interações. É isso aí, gente. Acho que acabou, né? Falando em deck selado, o próprio evento de pré-lançamento é um evento do tipo selado. Só que diferente desses eventos, ao invés de você ganhar só 6 boosters para montar o seu deck, você pode ganhar um kit completo. Um kit completo. E outra dica importante também é... Leve os terrenos de casa.
Algumas lojas fornecem os terrenos, mas é sempre bom garantir. Você também pode pedir ajuda para um amigo, que seja mais experiente, outra pessoa na loja, que nem eu pedi para o Manowar. Ah, também é importante levar shields. E deck box. Shields e deck box. E uma ótima forma de você se preparar para os eventos de pré-lançamento é acompanhando a temporada de previews de cada coleção. Você pode fazer isso simplesmente seguindo as mídias sociais do Magic. Facebook, Twitter, Instagram, eu vou deixar todos os links aqui na descrição. E nem só de Magic físico vive o selado. Você também pode jogar eventos selados no Magic The Gathering Arena. Você viu, o selado não é tão difícil assim, é de boa. É, não, eu gostei, achei bem interessante. Mas é, vamos tentar montar um deck agora, a gente pode abrir os boosts. Vamos, vamos, então vamos. Aproveitar que tem terreno. Entrem no MTG Arena agora, Cantas. Nós vamos jogar. Peraí, mas agora? Agora. Ah, e às quartas-feiras, nós usamos 5 cores.